Nessa terceira e última parte tem uma exposição de carros antigos que tá muito top, galera. Vejam só, acredito que vocês vão gostar. Não percam. Do aniversário de Maringá. Vai vir muito outros vídeos que acredito que vocês vão gostar. Não percam, o canal Kiaolins tem muito para mostrar sobre a cidade de Maringá. Só cola, só vem, só vejam.